Olá pessoal, feliz 2024! Deu com o cadeado na mão. E todo mundo sabe, né? Como é dia primeiro, a gente sai pra se aventurar. Bora lá! Bom dia pessoal! Então a tradição da gente sair, né? Dia primeiro. Vamos aqui então nos aventurar. Vamos conosco. Vamos ver o que acontece aí nessa estradão. Rapaz, a pessoa vem pra dentro dos matos mesmo, de verdade. Olha lá, naquele canto ali já tem um golinho de água. O quiosque é do outro lado? Do outro lado de onde? Esse aqui para a moto na passagem é demais. Demais. Tem que sair, mas vem pra cá, Alice. Fica de que lado? A pessoa tem que passar por dentro de que aqui, gente? Aqui é uma aventura. Estamos nos aventurando, né? É uma aventura. Ô Lucas, tu vai deixar. E Alice? Vai. Como é que vai? Misericórdia. Eu acho que vou fazer igual a Maico. A água tá quentinha. Cheia de terra. Não, não tá não. O terra vem cheia de terra quando a gente for sair. Quando voltar, né? Tem um bocado de peixe. É. Tem peixe onde? Aqui. Olha que da hora. Peixe a gente já encontrou. Espiada, né? Espera, Alice. Alice também agora. Poxa, tá aqui. Onde que é isso aqui? Tirar pelo banheiro? Não, menina. Alice, Fernanda. Sandália, vem pra cá, segura a sandália. Por quê? Afinal, aqui o povo foi pra onde? A água tá correndo. A gente tá. Vozes tem, né? Ui. Alice, é pra... os grandes vão na frente, eles vão soltar atrás. O que é isso? Que obra é essa? Deixa a Liz. Eu fui fazer que nem Liz, tá errado. Segura a Liz. Liz no meio das pedras aí, gente. Olha, gente, aqui é bonito, mas... Olha. É fácil isso aí? Espera, Liz. Segura na mão de Liz. Michael, segura a Liz. Pode pisar, tio. Pode pisar, tio. Você não pode cair, porque aqui pode ter limo. Vocês estão atrás do quiosque? É. Ah, o povo passou porque tem alguma coisa, tem muitas vozes. Agora, será que é fundo aí? É fundo? É fundo, Maico? E por que o povo passa assim? Já passa por dentro do rio. Ah, é ali, ó. O caminho deve ser cá, Maico. Aí, ó. O caminho deve ser. A gente tinha que veio no lugar errado. O caminho é as pedras de lá. Não, não é não, o fundo. Vai molhar seu show. Quer chegar até ali, Maico? Pode. Gente do céu. Pode. Isso aqui deu uma belíssima de uma aventura. Ué, será que tem alguma ortiga aqui? Bora. Que caminho é esse que a gente veio procurar? A gente... Achou? Achou, foi nada. Espera, Liz. Espera, Liz. Será que achou? Liz, segura direitinho. Segura, Liz. Cadê alguma pedra, Liz? Ô, Brina, ali saindo solta. Quer me dar a mão, filha? Me dê a mão. Não precisa, não. Muita pedra. Quem quer voltar mais no carro? Vai ficar lá. Depois de um caminho, um percurso longo desse. Depois de um percurso desse, a gente pode ir a minha. Não tem. Isso que é ali, aí é livre. Mas aquela aqui é por cima lá, só tem um livro. Cadê? Tem lá, esse que a gente faz lá. Aí, ó, eu ainda falei de trazer. A gente veio no pique de pra 3 mil. Vou ali comprar alguma retinha nesse negócio pra fazer. Mas tem outro livro.
Eu disse, né? Não é nome? Das três ramelheiras, não. Não é nome? Balneário, né? É, camelanhas. Quer ir ver o outro lá embaixo? É, vai ser assim também, assim. Então, bora ver logo, bora logo pro outro lá, porque... É, mas não trouxe um alimento decente, não tem. Quem vai aguentar ficar aqui sem alimentos? A situação é que a pessoa todo ano tem que passar um negócio assim, sabe? Você fica procurando lugares para passar um dia diferente. Nossa, a gente passa assim, a gente passa um dia diferente. Olha lá, ó. Eu vou virar a câmera que é para você estar vendo a situação que a gente está passando aqui, gente. Segura aí por causa das pedras, Breno. Não pode deixar ela sozinha, não. Tu viu que aí, se tu não tivesse perto ali, ela tinha caído feio. É, eu do outro dente já era cair. Eu vou segurar. Vamos ficar um se apoiando na outra, por favor. Quem for cair, largue a mão. Olha a alga. Enfim, chegamos em algum lugar, lugarzinho bonito, bom, cheio, o rio bem gostoso. Só não vou gravar comigo dentro da água, porque eu não vou levar o celular pra lá, tá, gente? Mas vocês viram que o pessoal tá ali na água e aqui é. Dá pra curtir um fim de semana tranquilão. Muito bom. Até daí a pouco. A música desse povo, ó. Vai comer com o quê? Quer frango, pai? Quer frango, pai? Não. Esse é o meu almoço. Que bom. Rapaz. Misericórdia, é o primitivo. Parece que tá um banho de sonhado, não é bom. Parece que nunca comeu nada. Saiu das pedras. Misericórdia. O Lucas, você tá com fome? Já, tô com o seguinte é esse aqui, cada um pega o que é prioridade, ó. Eu pego minha cadeira. Olha lá, ó. A outra pega a sacola Maria Farofeira, o outro vai com o gente. Que negócio é brabo. Breno é que tá melhor. Tá com a sacola. Tá de mudança. Só ela come. Olha que eu achei um amiguinho aqui, ó, o Apolo. Apolo! Ei, nego! Apolo! Ei, nego! Apolo! Ei! Ei, Apolo! Ei, Apolo! O que foi? O que foi, grandão? Olha como é lindo! Ei, Apolo! Olha lá quem me abandonou, ó. Apolo me abandonou. Você vai pra lá, Apolo? Fazer o quê? Olha lá, o Apolo me abandonou, gente. Ele, acabei de falar que era meu amigo, meu amigo foi embora, foi pro rio. Acabamos de almoçar.
de almoçar e agora ele tá ali. Eu tô curtindo aqui o rio e o sol e eu com medo de me queimar, né? Esse povo branco assim não aguenta sol. É isso aí, gente. Vamos curtir, né? Feliz 2024 pra nós. Boa noite, está na nossa. Oi, gente! Eu sou louco pelado no sorriso dela. Olha onde é que tá. Você não tá sonhando em mim. Olha onde que tá o Apolo, gente. Meu Deus do céu. Ela tem sua boca, tem o seu olhar. Mas é lindo. Sentindo frio! Olha aí. Toda molhada, não molhei o cabelo dessa vez não, gente. Molhei o cabelo mais cedo, mas agora não quero molhar mais o cabelo não, misericórdia. Muito frio. Não trouxe a toalha pra cá. A toalha tá lá na casa. Mas é isso. Em casa, com a cara amassada, mas já tomada banho, tomando um cafezinho. Pra terminar aqui, né, esse vlog com vocês, esse dia de aventura. Aí eu vim aqui deixar o meu tchau. Vocês viram, né, que eu conheci um amiguinho lá, chamado Apolo. Tão grandão, gente, enorme ele, mas tão dócil. Maravilhoso, passou o dia com a gente lá. Então é isso. Se você gostou, deixa o seu like, não esqueça do seu comentário. E gratidão a todos os novos inscritos, gente, já somos 14 mil, né? E veio muito mais. Você vai aparecer no vídeo com a cara de choro? A Alice tá com cara de choro. Olha lá, além de estar com o rostinho queimado, tá com a cara de choro, vestindo a roupa ainda. Chegou cansada. É isso que dá, começa a chorar. Dá tchau pra galera. Tchau, tchau. E até um próximo vídeo. Tá com calor? Tá cansada? Já acabei de muito. Isso não foi legal. Tchau. Tchau. Aqui a gente vem fazer bagunça na casa dos peixes. Meu Jesus. Vai, Liz, vai, Liz. Espera, Liz, espera, Liz, espera, Liz. Eita, Liz. Vai, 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 poder. Tu vai por onde, Liz? Liz tá procurando os lugares mais difíceis pra andar, cara. O chinelo, o chinelo. De novo? Vai, Liz, sobe por aqui. Vai, vai. Ui. Tu tá gravando? Eu tô, né? O que que o povo vai ver? Ó, menina. Espera, Liz Fernanda, olha os nomes. Lugar, espere, espere. Tá perdido. Brena, vai embora longe e deixa a Liz.